Oi, crianças, tudo bem? O nome da história é Juju vai viajar, o ciclo da água. Ela foi escrita pela Ana Cláudia Dias. Juju vivia no lago Caramelo, junto com milhares de outras gotinhas. Como podem ver, ela é uma gota d'água super charmosinha. Viver no lago era divertido e Juju estava acostumada a toda aquela agitação. Sapos, peixinhos, patinhos, tinha até um burrinho chamado Nicolau, que toda tarde aparecia para conversar com ela. Naquela tarde, ela contava para Nicolau que em breve faria uma viagem. Eu vou viajar, mas volto algum dia para a gente prosear. Nicolau ficou um pouco triste, mas logo se conformou, desejou boa viagem para Juju e seguiu seu caminho pensando: ela vai voltar? O dia da viagem chegou e o sol brilhava forte no céu e anunciava: é hora de esquentar as coisas por aqui. Vamos viajar? Juju e as outras gotinhas logo se animaram, tinha chegado a hora. O sol brilhou ainda mais forte e seu calor começou a esquentar as gotinhas que evaporaram e começaram a sua viagem. As gotinhas foram subindo, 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 encontrando camadas mais frias, até junto com outras milhares de gotinhas formarem uma linda nuvem. O vento soprou a nuvem que juntou-se a outra e mais outra. Era uma viagem gostosa. Juju passeava por muitos lugares diferentes. Ela conheceu muitas cidades, campos, florestas e achou tudo muito lindo. Mas tinha chegado a hora de a viagem terminar. Outras gotinhas viajantes se juntaram à nuvem. Foi ficando pesada, pesada, e despencou em forma de chuva. Juju foi despencar em um laguinho tranquilo e aconchegante. E não é que lá, por uma casa do destino, encontrou Nicolau? Juju descobriu que Nicolau também viajou. Ele foi vendido por seu dono e passeou por muitos lugares. Juju sabia que outras viagens viriam e que ela e Nicolau seriam novamente separados, mas enquanto não chegava a hora, ela trata de pôr o papo em dia. E Nicolau ouve atento sobre as incríveis viagens de Juju em um constante ciclo da água. Gostaram da historinha, crianças? Espero que sim. Esse é o fim. Até a próxima!